Salve, rapaziada! O Gomil Grava aqui começando outro videozão. Já deixa aquele like, família! Vamos pra pistinha, fi. Vamos pra pistinha de XR. Tô curtindo bastante, rapaziada, nesses dias, mano. Papo reto, rapaziada. Não existe cilindrada pra te fazer feliz, mano. A parada não tá em cilindrada. Dá pra você fazer seu rolê aí, mano, de 160, 125, 300, 1200, qualquer cilindrada, rapaziada. Vixe, foi marcha pesada, mano. Pô. Olha, olha, de ladinho, de ladinho. Rotatória. Eu particularmente, rapaziada, essa moto aqui pra dentro da quebrada esses dias, tô gostando demais, mano. Demais mesmo. Mas é muito. Igual a 1250 mesmo, rapaziada, não tem como você mandar, mano, aonde você manda uma moto dessa, tá ligado? Opa, opa, mano, foi passar por ali, nós passamos por aqui, no cantinho. E família, momento de reflexão, mano. Velho, muitas vezes, repara isso, mano, não é que eu tô julgando. Querendo julgar, tipo, você ou outro humano, quem for, mano. O papo é um só. Muitas vezes a gente deixa de viver o agora pensando muito no futuro, mano. Tá ligado? E o que que rola? A gente não pode parar de sonhar, mano. Tá ligado? Ufa. E os caras já iam olhar ali, mas tá suave. Voltando, a gente tem que viver o agora, rapaziada. A gente não pode parar de sonhar, mas também não deve deixar de viver o presente, mano. O agora, tá ligado? A gente não pode parar de viver o agora, pensando muito no futuro. Então você tem suas 600 aí, sonha com a 1200, é isso, mano. Você tem suas 160, mano, curte ela. Continua sonhando, mas curte ela, tá ligado? Vamos pegar a escadinha subindo ali, família. Vamos pegar a escadinha subindo. Tem que vir de boinha aqui, dar uma olhada primeiro, tá ligado? Ele geralmente é... Tem que ficar ligeiro, mano. Nós que andamos tipo assim, correndo, empinando, mano. Não pode ficar vacilando. Mano, o XRzinha vive, família. Vive. Independente da cilindrada, mano. Independente da cilindrada. Ali o povo tirando o CNH. Vamos pegar descendo aqui. Uhum.
Aqui mesmo tem esse morro aqui, família. Aqui 1.200, mano. Não vem nessa lombada aqui, manda não. Ó. Ó. Mano, o bagulho é inclinado, fi. É que não dá pra vocês terem noção no vídeo. E a visão que eu quero passar pra vocês, rapaziada, nesse vídeo, mano, é que todas as motos é da hora, mano. Todas as motos é da hora. Igual tem rolê que só faz com uma moto, mano. Entendeu? Não adianta você vir de carenada ali e querer subir aquela escada que não vai subir. Tá ligado? Não vai, mano. Isso eu quero passar pra vocês, certo? Curtiu? Deixa aquele likezão, rapaziada. Deixa aquele likezão. Pode ir, meu amigo. Ah, não quer ir. Não quer ir não, ué. De boa aqui. Esse é o rolê que eu quero passar pra vocês, rapaziada. Curtiu? Deixa aquele likezão, mano. Deixa aquele like. Se inscreva no canal aí, quem não for inscrito, certo? E ativa o sino pra não perder nenhuma notificação. E assaltando a chave no meu Instagram, Hugo Oficial. Igual tá passando aqui na tela. Yeah.